sensação muito, muito ruim. De impotência, de insegurança, né? Uma das vendedoras subiu e encontrou a loja revirada lá em cima e percebeu que a vitrine de relógio tinha sido arrombada. Levaram todos os relógios que a gente tinha dentro da loja. Qual o prejuízo? Aproximadamente uns 30 mil reais. Entraram uma vez aqui à noite e teve um assalto ao caixa da loja. Levaram aproximadamente uns 1.500 reais em dinheiro. Foi na parte da manhã, perto de 10 horas, foi o primeiro cliente que eu atendi. Quando ele falou que ia levar a blusa, eu fui direto pro caixa fazer conforme, perguntar qual seria o modo de pagamento. Foi onde ele já fez o anúncio que era uma tentativa de assalto. Com isso, ele tentou vir no meu rumo com uma faca, só que a minha sorte foi que entrou uma cliente aqui dentro da loja e ele acabou se assustando e saiu correndo. Eu fico até com receio, às vezes, de atender cliente homem com jaqueta, já fico tensa. A nossa equipe não precisou ficar muito tempo aqui na quadra 5 de Braslândia para ouvir diversos relatos de furtos e roubos a comércio. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, só até agosto desse ano, quando foi feito o último levantamento, mais de 60 ocorrências foram registradas. Nessa loja aqui de roupas femininas, a dona Cristiane, que é empresária, colocou diversas câmeras de circuito de segurança, são mais de 4. Só que todo esse investimento não impediu a ação dos criminosos, né? A senhora já sofreu uma tentativa de assalto. Sofremos tentativa de assalto aqui, umas senhoras entrar, colocar as mercadorias debaixo da roupa. Aqui é complicado nessa época de fim de ano, a gente tem muito medo. Porque você não tem segurança nenhuma em qualquer local aqui em Brasília, você não pode nem piscar o olho. Eu acho que faltam viaturas fazendo ronda na cidade.